Bem-vindo, Escorpião. Obrigado por sintonizar seu horóscopo para 9 de outubro de 2024, em seu canal Zodiac Attraction. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar. Hoje, Escorpião, o universo preparou para você um dia que promete transformar profundamente sua perspectiva sobre o amor e os relacionamentos. Você está em um momento crucial em que uma pessoa especial, que esteve em sua vida ou está prestes a entrar, tomará uma decisão importante que marcará um antes e um depois. Se você estava esperando por clareza ou respostas, hoje pode ser o dia em que as dúvidas serão dissipadas. Aquela pessoa em quem você estava pensando finalmente mostrará seus sentimentos de forma clara e definitiva. Há uma energia especial que o cerca, Escorpião, simbolizada pelo número 7, um número de poder espiritual. Essa vibração o convida a abrir seu coração, pois tudo o que está no universo para você começará a se manifestar. Se você sentiu que seu relacionamento estava se movendo lentamente ou que as coisas estavam estagnadas, hoje você pode receber um sinal tangível, um gesto significativo que o faz sentir a estabilidade que tanto deseja. Essa pessoa está pronta para dar um passo importante. Embora possa parecer que demorou um pouco, o que ela tem a oferecer é autêntico e profundo. Hoje, seu coração estará aberto para receber, não apenas no reino emocional, mas também no reino material. Você pode se deparar com um presente inesperado, algo simbólico que reforçará a conexão que vocês compartilham. Não será um objeto simples, mas um lembrete do que vocês dois estão construindo juntos. Talvez um detalhe dourado esteja envolvido, algo que o conecte com esse sentimento de estabilidade e crescimento mútuo. Por outro lado, para os escorpianos solteiros, hoje traz consigo uma possibilidade inesperada no reino do amor. Talvez por meio de uma amizade ou de um ambiente em que você se sinta confortável, você será apresentado a alguém que a princípio poderia gerar uma reação ambivalente. No entanto, à medida que você avança na conversa, você notará que essa pessoa tem o potencial de lhe trazer uma felicidade que você não esperava. É como se o destino jogasse sua carta hoje e lhe mostrasse um caminho que você não havia considerado. Em relação ao âmbito profissional e financeiro, as cartas também mostram um dia de brilhantismo e progresso. Se você estava trabalhando em um projeto ou esperando notícias sobre uma promoção ou aumento de renda, hoje você pode receber a confirmação que estava esperando. O Rei de Ouros, que simboliza prosperidade e estabilidade, se reflete em suas finanças. Todo esse esforço que você fez está prestes a dar frutos, e você pode receber um aumento ou uma oportunidade que o colocará em uma posição de maior reconhecimento. O sol brilha em você hoje, Escorpião, e não só ilumina seu caminho emocionalmente, mas também materialmente. Tenha cuidado, no entanto, com aqueles que se aproximam de você por interesse. Seu brilho pode atrair aqueles que querem tirar vantagem do seu sucesso. Mantenha-se forte e siga em frente sem se deixar distrair por energias externas. Leitura de tarô de hoje para seu signo. Carta 1. Os amantes. A carta dos amantes simboliza uma conexão emocional intensa. Alguém que está profundamente interessado em você. Alguém que não consegue parar de pensar em você. Essa pessoa é cheia de amor. Embora não possa agir imediatamente devido às circunstâncias externas, seus pensamentos estão com você. É um dia para sentir o poder dos relacionamentos e do amor, mesmo que possam surgir desafios que atrasem o progresso. Carta 2. O As de Copas. O As de Copas é um símbolo de novas emoções, novas oportunidades no amor e nos relacionamentos. A carta revela que alguém quer se comunicar com você, expressar sentimentos profundos, e isso pode ser o começo de algo novo e refrescante. Essa conexão não vai se desenvolver de uma vez, mas será construída aos poucos, criando uma base sólida. Fique aberto a essas novas emoções, pois elas podem lhe trazer muita felicidade. Carta 3. O Enforcado. O enforcado mostra um período de espera ou indecisão. Embora a pessoa que pensa em você possa estar limitada por fatores externos, a situação está temporariamente em espera. Esta carta pede que você não se apresse, mas confie no processo. Tanto você quanto a outra pessoa precisam de tempo para refletir e entender melhor os próximos passos a serem tomados. Carta 4. O Sol. A carta do Sol ilumina tudo o que toca, trazendo clareza e otimismo para a sua vida. Mesmo que as coisas pareçam sombrias no momento, o Sol lhe assegura que uma solução está a caminho, especialmente em questões familiares ou emocionais.
É um símbolo de sucesso e um novo começo. Se você tem lidado com problemas familiares, a luz do sol o ajudará a encontrar respostas e superar quaisquer obstáculos. Carta 5. A Rota da Fortuna. A roda da fortuna indica que o destino está assumindo o controle. Uma mudança inesperada está a caminho, trazendo consigo novas oportunidades e surpresas. Essa reviravolta do destino pode ser positiva e desafiadora, mas ela o levará aonde você precisa estar. A carta lembra que nada é permanente e que os altos e baixos da vida são parte do caminho para o sucesso. Hoje é um dia de profunda reflexão e transformação para você, Escorpião. A energia ao seu redor está cheia de paixão, amor e decisões importantes que mudarão o curso da sua vida. Alguém muito especial está pensando em você, mesmo que esteja passando por momentos difíceis que o impedem de se aproximar de você imediatamente. No entanto, com o tempo, essa conexão se fortalecerá e lhe trará muita felicidade. O sucesso também está se aproximando em sua vida material e profissional. E mesmo que você se sinta incerto, a luz do sol e a mudança da roda da fortuna o guiarão para um futuro mais brilhante. Segure firme, porque você está prestes a experimentar uma reviravolta inesperada e significativa em sua vida. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte. Mas antes, lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje, Escorpião, sua área financeira se ilumina com boas notícias. Se você estava esperando por um aumento ou reconhecimento no trabalho, este é o dia em que você pode receber a confirmação que tanto ansiava. As energias da prosperidade o cercam, simbolizadas pelo Rei de Ouros, uma carta que denota estabilidade econômica e segurança no futuro. Se você investiu tempo e esforço em projetos importantes, hoje você pode ver os primeiros frutos desse investimento. Além disso, é um dia em que você se sentirá inspirado a cuidar melhor de suas finanças. Se você estava planejando fazer uma compra grande, as cartas sugerem que hoje você pode encontrar a oportunidade perfeita para isso. Confie em seu instinto, pois ele o levará a decisões que favorecerão seu bem-estar financeiro. As oportunidades estarão alinhadas com seu crescimento, e cada passo que você der o deixará mais perto da abundância que você busca. No entanto, é importante que você leve em conta o aviso que lhe é apresentado. Haverá pessoas que, vendo seu sucesso, podem se aproximar de você com intenções pouco claras. Alguém pode tentar reivindicar crédito que não lhe pertence ou buscar se beneficiar de sua boa sorte. Fique alerta, Escorpião, e não deixe que eles o distraiam do seu caminho. Lembre-se de que seu brilhantismo pessoal é o que o trouxe até aqui, e você não precisa de validação externa para saber que está se movendo na direção certa. A sorte está do seu lado hoje, e você pode sentir um impulso inesperado no reino financeiro. Mesmo que você não esteja buscando ativamente uma mudança, as estrelas parecem estar se alinhando para abrir uma porta para você que você nem tinha considerado. Mantenha os olhos abertos e não hesite em aproveitar qualquer oportunidade que o universo coloque na sua frente, pois tudo aponta para um aumento na sua prosperidade. O tarot lhe dá seu número da sorte. Seus números da sorte para 9 de outubro são 19, 37, 28, 46, 52, 8. Amor diário. No amor, Escorpião, hoje é um momento chave para você. Se você está em um relacionamento, notará como seu parceiro toma decisões importantes que eliminarão quaisquer dúvidas que você possa ter tido. Aquela pessoa especial, que pode ter sido um tanto distante ou silenciosa, finalmente mostrará seus verdadeiros sentimentos. O que parecia incerto ou estagnado agora tomará um curso firme e claro, dando a você a estabilidade que tanto desejou. Se você é solteiro, hoje pode surpreendê-lo com a aparição de alguém especial. Por meio de um amigo ou em um ambiente familiar, você pode conhecer uma pessoa que a princípio não atrai sua atenção, mas que rapidamente fará você sentir algo muito profundo. O destino joga a seu favor e, sem perceber, você pode estar entrando em um relacionamento que mudará sua vida para melhor. A carta dos enamorados lhe diz que a conexão que surgirá hoje será intensa e genuína. Este novo amor não será apenas profundo, mas lhe trará uma sensação de paz e felicidade. Você pode se pegar sorrindo sem motivo aparente em algum momento do dia, simplesmente porque a energia do amor o cerca. Quer você já esteja em um relacionamento ou solteiro, hoje você experimentará uma conexão emocional que o encherá de alegria. A confiança mútua será fundamental, e você se sentirá mais seguro do que nunca no caminho que está tomando. É um bom momento para abrir seu coração e deixar o amor fluir naturalmente. Escorpião, o amor vai te procurar hoje,
te encontrar e ficar com você. Se você estava esperando por sinais claros sobre um relacionamento, hoje você pode recebê-los de uma forma óbvia e contundente. Aproveite essa energia amorosa e permita que ela o guie em direção a novas experiências emocionantes. No trabalho, no local de trabalho, Escorpião, hoje você brilhará com sua própria luz. As cartas indicam que todo o esforço que você investiu em seu trabalho está prestes a dar frutos. É um dia em que você pode receber o reconhecimento que merece, seja na forma de uma promoção ou uma oportunidade de crescimento dentro de sua empresa. Se você tem trabalhado em um projeto importante, hoje será a chave para que tudo avance a seu favor. Sua capacidade de defender suas ideias e manter sua posição firme chamou a atenção daqueles ao seu redor, e isso abrirá novas portas. Mesmo que no passado houvesse pessoas que tentassem levar o crédito pelo seu trabalho ou dificultar as coisas para você, hoje você estará em uma posição de poder. Você verá como tudo o que parecia um obstáculo se torna uma vantagem para você. Continue a confiar em suas habilidades, porque sua determinação será a chave para seu sucesso profissional. Hoje você também pode receber uma oferta inesperada, uma proposta que lhe permitirá progredir em sua carreira. Mantenha-se aberto a novas possibilidades, mesmo que elas não se encaixem exatamente com o que você havia planejado. Às vezes, os caminhos menos esperados são os que o levam ao sucesso. O Sol, que brilha em sua leitura, simboliza triunfo e reconhecimento. Então não tenha medo de correr riscos calculados neste dia. Por fim, é importante que você permaneça humilde e claro em suas ações. Embora o sucesso esteja do seu lado, não se esqueça de que sempre há lições a serem aprendidas. Seja generoso com aqueles que o apoiam e siga em frente com determinação, porque o caminho para sua realização profissional está se tornando cada vez mais claro. Saúde. Hoje, Escorpião, sua saúde física e emocional está em um ponto de equilíbrio. Se você tem passado por momentos de estresse ou incerteza, hoje você sentirá um alívio que lhe permitirá recarregar suas energias e seguir em frente com uma atitude renovada. O número 7, que representa a perfeição e a realização, está muito presente em sua leitura, indicando que é um bom momento para cuidar de si e do seu bem-estar. Você provavelmente sentirá necessidade de dedicar tempo à meditação ou atividades que o conectem com sua paz interior. Aproveite este dia para se concentrar em seu bem-estar espiritual, porque ao fazer isso, todo o resto fluirá mais facilmente. Se você tem lidado com algum desconforto físico, hoje poderá notar uma melhora significativa. Ouça seu corpo e siga os impulsos que o levam a tomar decisões saudáveis. A conexão entre seu bem-estar emocional e sua saúde física estará mais evidente do que nunca hoje. Se você tem estado sobrecarregado com responsabilidades, seu corpo pode estar pedindo descanso. Preste atenção a esses sinais e dê a si mesmo o espaço necessário para se regenerar. Lembre-se de que nem tudo precisa ser resolvido em um único dia. Às vezes, a melhor abordagem é cuidar de si mesmo para que você possa enfrentar os desafios com melhor disposição. Hoje é um bom dia para fortalecer seu sistema imunológico, seja por meio de uma dieta balanceada ou dedicando tempo a atividades físicas leves. Mantenha sua energia alta e sua mente limpa, porque o que você semear hoje em termos de saúde lhe trará benefícios a longo prazo. Família e amigos. Hoje, Escorpião, seu ambiente familiar pode ser um ponto crucial de apoio para você. A energia da Carta dos Amantes fala não apenas de relacionamentos românticos, mas também de fortes laços familiares. Se você tem passado por momentos difíceis com um membro de sua família, hoje você pode encontrar a oportunidade de reconciliar e fortalecer esses laços. É um bom dia para conversar e expressar seus sentimentos de forma sincera. As estrelas indicam que você pode receber apoio emocional de um ente querido que o ajudará a superar quaisquer dificuldades que esteja enfrentando. Não hesite em recorrer àqueles em quem confia, porque seus conselhos e companhia lhe darão a clareza de que precisa. A harmonia familiar é importante, e hoje você sentirá que pode alcançar uma conexão maior com aqueles ao seu redor. Se você tem filhos em sua vida, seja como pai ou como figura de referência, hoje será um dia para compartilhar momentos especiais com eles. Você pode se encontrar em situações que o enchem de alegria e o lembram da importância de aproveitar os pequenos momentos. Este é um bom momento para planejar atividades familiares que reforcem o amor e o apoio mútuo. Por fim, se você tem pensado em fazer mudanças em sua casa ou na dinâmica familiar, hoje é um bom dia para começar a fazê-las acontecer. O ambiente estará cheio de energia positiva, e tudo o que você empreender nessa área trará benefícios a longo prazo. Aproveite essa boa disposição para se aproximar de seus entes queridos e fortalecer esses laços que lhe dão estabilidade.
Compatibilidade. Hoje, Escorpião, sua compatibilidade com Sagitário e Gêmeos é muito alta. Essas energias do zodíaco estão alinhadas com as suas, o que facilitará a comunicação e a compreensão. Sagitário, com seu espírito aventureiro e otimismo, pode ajudá-lo a ver as coisas de uma nova perspectiva, especialmente em questões de amor e relacionamentos. Se você tem um sagitariano por perto, pode encontrar nele um ótimo parceiro para explorar novas ideias ou embarcar em projetos emocionantes. Por outro lado, Gêmeos traz uma energia leve e adaptável. Se você tem que tomar decisões importantes hoje, um geminiano em sua vida pode lhe oferecer uma visão mais flexível e criativa. Essa conexão pode ser especialmente útil em questões de trabalho ou em situações que exigem rápida adaptação a novas circunstâncias. A agilidade mental de Gêmeos complementa bem sua capacidade de concentração e análise em profundidade. Você também pode sentir uma boa conexão com Capricórnio, pois ambos compartilham uma necessidade de estabilidade e segurança, tanto no amor quanto no trabalho. Capricórnio ajudará você a manter os pés no chão e planejar seus passos de forma mais estratégica e cuidadosa. Se você está procurando alguém em quem confiar para um projeto ou decisão importante, este signo será um bom aliado. Por fim, embora você não esteja tão alinhado com signos de água como Peixes ou Câncer hoje, você será capaz de encontrar pontos de conexão se mantiver as linhas de comunicação abertas. Empatia e compreensão mútua serão a chave para superar quaisquer diferenças que possam surgir. Sua cor da sorte hoje. A cor dourada é sua aliada hoje, Escorpião. Esta cor simboliza sucesso, prosperidade e confiança, aspectos que estarão presentes ao longo do seu dia. Usar algo dourado ajudará você a se conectar com a energia de abundância e poder que o cerca. A frase do dia: o amor e o sucesso vêm quando você menos espera. Confie no processo e tudo o que você precisa se manifestará em sua vida. Adoramos que você tenha chegado até aqui no vídeo. Não esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction nós sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.